Eu sou o Brian da SMR. Eu vou estar trazendo aqui o primeiro vídeo do canal pra vocês. Belezinha? Mas é o primeiro vídeo do canal pra você relaxar. Beleza? Pra você ter aquele soninho reforçado depois do trabalho. Então já se inscreva no canal, já deixa seu like. Não se esqueça. Próximo vídeo.